ouvir e ouvir a palavra de Deus. Significa que, a partir do momento que vocês pegarem esse problema e aceitarem ele para ler, ele pode gerar fé no coração de vocês, porque ele fala sobre a palavra de Deus. Isso é importante porque a Bíblia revela para a gente que nós somos criados para a glória de Deus, nós somos a principal criação de Deus. Se nós fomos criados para a glória de Deus, a gente precisa ter comunhão com Ele. Na verdade, nós fomos feitos para isso e deveríamos. Só que Deus, Ele permanece fiel ao seu propósito. Ele nos ama, Deus, Ele cuida da gente. Mas quando nós o nosso propósito para a palavra de criados. Por quê? A Bíblia é revelada que todos nós pecamos e estamos separados da glória de Deus. Isso é um problema. Se a gente foi criado para a glória de Deus, para ter comunhão com Ele, se a gente está separado da glória de Deus por causa do nosso pecado, significa que nós estamos fora do propósito para o qual nós fomos criados. E a gente precisa resolver esse problema. Agora eu queria exemplificar para vocês o tamanho desse problema. O pecado nos separa da glória de Deus. Olha só, Deus, Ele é bom. Se o meu pecado me separou de Deus, que é bom, significa que eu não sou tão bom quanto eu pareço. E olha, eu sou um camarada religioso que vai ter a sala da manhã pregando o evangelho para vocês. Mas esse meu ato de bondade não é suficiente para me salvar, para me justificar perante Deus. Deus é luz. Se o meu pecado me separou da luz, a minha vida revela que a gente está nas trevas. E o principal de tudo, imagina que todo mundo que for morrer, terminar a vida na terra, queira ir para o céu. E a Bíblia diz que Deus é céu. Se o meu pecado me separou de Deus, que é céu, nós, a Bíblia está revelando para a gente que a gente tem um grande problema. A gente não está indo para o céu como a gente quer, a gente não vai para o céu como a gente pensa. A Bíblia está falando de salvação e condenação, de céu e de inferno, e a Bíblia diz assim: todos pecaram, todos juntamente se desviaram, não há ninguém que faça o bem, não existe um justo sequer. Todos nós, por sermos pecadores, e Deus não tem comunhão com o pecado, mas estamos afastados de Deus e estamos condenados. Nós precisamos de salvação, nós precisamos de um Salvador. Aí você vai pensar assim: como é que eu consigo a salvação? Como é que eu consigo o Salvador? É indo para a sua religião? Eu vou dizer para você que não. Se eu disser para você que na minha religião você vai encontrar perdão de pecados e salvação, eu sou um falso profeta e mentiroso. Por quê? Bom, nem a minha, nem nenhuma religião pode me salvar, pode te salvar, pode perdoar os nossos pecados. Apenas Jesus pode fazer isso. Foi por isso que ele veio ao mundo. Ele derramou o seu sangue para pagar pela nossa culpa, pelo nosso pecado, e mediante ao arrependimento dos pecados. Na aceitação do Evangelho de Cristo, crendo no sacrifício de perdão de pecados que Cristo executou lá na cruz, a gente consegue a salvação. E quando você precisa ser salvo? Você precisa ser salvo para ontem. Queria dizer para você que se a gente morrer hoje sem salvação, a gente está condenado. Queria dizer para você, se a gente não ficar hoje sem salvação, amanhã pode ser tarde demais. Então, como é que você faz para ser salvo? Queria dizer para você que aí no seu coração, se você buscar o Senhor, a Bíblia diz assim: busque ao Senhor, então você pode achar, enquanto Deus está aberto no seu pensamento, você pode orar a Deus agora, e a Bíblia diz que o ouvido do Senhor não está tapado, ele não possa ouvir, ele quer ouvir a oração. A Bíblia diz que a mão do Senhor não está encolhida para que ela possa salvar, ele quer salvar, ele tem a mão para salvar, mas a gente precisa crer, a gente precisa se arrepender e a gente precisa receber essa salvação. No final, lá no livro de Hebreus, a Bíblia diz assim para a gente: como escaparemos nós se não dermos atenção a uma tão grande salvação que é oferecida pelo próprio Filho de Deus? Como é que a gente vai escapar da condenação? Como é que a gente vai escapar do eterno, do inferno eterno, se a gente não der atenção a uma salvação que é oferecida pelo próprio Deus, pelo seu Filho que nasceu? Eu queria agradecer a vocês por terem me ouvido. Quero abençoar a vida de vocês, desejar que a graça e a paz do Senhor seja sobre a vida de vocês. Mas quero que vocês pensassem sobre isso. Todos pecamos, todos estamos condenados, afastados de Deus. Deus enviou Jesus para a reconciliação. Ele não vai salvar ninguém pela força, não vai salvar ninguém pela violência. Você precisa se arrepender, você precisa buscar o Senhor. Você pode orar hoje, você pode orar agora, porque chega o arrependimento, Ele vai te salvar. A Bíblia diz assim: vocês vão me buscar e vão me achar, vão me buscar de todo o vosso coração. Agora, o Senhor diz assim.